dia, bom dia, bom dia. Tudo certo, galera? Sábado. Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Tá escuro aí? Tá escuro ainda. Sábado, né? Tamo aqui. Acordei hoje mais cedo um pouquinho pra conseguir fazer as coisas. Senão depois eu fico agoniado. Eu fico só pensando aquilo lá pra fazer. Então eu falei, vou... Já, naturalmente eu já acordo, eu só não levanto, né? Mas eu falei, hoje eu vou acordar, levantar mais cedo um pouquinho e eu vou mexer numa cerca ali. E como eu tenho luz ali, então dá pra ir mexendo, tá? Já que eu tava acordado. Então vamos acochar. Bastante coisa pra fazer. Eu comecei a cortar a grama. Ó, o galo cantou. Comecei a cortar a grama quinta. Cortei quinta ali em volta do quiosque, no pomar. Ontem cortei aqui do lado de cima da casa, agora ficou a parte de baixo. Daí então, agora à tarde, agora hoje quando clarear um pouco mais eu já termino de cortar, rastelar. Enquanto isso vou mexendo uma cerca ali, vou tirar um pedaço de cerca, já vou explicar para vocês também. É, quero ver se eu mexo nesse galinheiro, não sei se eu vou conseguir fazer, mas eu quero começar já para mim mexendo durante a semana. E tem mais uma listinha aí. Fui fazendo a lista ontem das coisas que tinha que fazer. Eu acho que não vai dar pra fazer tudo não, mas são as prioridades do momento aí, tá? Então, mostrar aqui, quer ver? Aqui, ó. Aqui já tá com a grama cortada. Aqui não vai dar pra ver, depois eu mostro. Cortei tudo aqui embaixo. O que que é a ideia? Eu ia mexer lá na horta, mas nós não vai mais mexer não. Aí pensamos bem, falar, vamos deixar a horta aqui mesmo, só vamos mexer nela. Eu vou tirar essa cerca aqui, ó, aqui, essa aqui, e essa aqui até aqui assim, ó. Porque antigamente, quando eu mudei aqui, daí eu fiz por causa das cachorras, pra deixar elas fechadas, que não tinha costume e tal. Mas agora elas andam por tudo aí, então não tenho por que deixar fechado não, eu deixo ele aberto. Beleza? Então vamos lá, galera. Vamos acochar aí. Que sábado. Ainda tô meio acordando, mas vamos que vamos. Cerca. Falando mais baixinho aqui, o povo tá tudo dormindo ainda. Então tirei daqui, ó, desse pilar pra cá tudo. Agora eu vou desmontar ela e acho que essa tela eu vou usar até no galinheiro já. Vamos desmontar, tirar agora os palanquinhos, né, pra enrolar a tela. Galera, tava lá lavando o chiqueiro, tratando os bichos, já organizei tudo lá atrás, agora vou pegar de novo aqui. Quinta-feira eu comecei a roçar aqui, ó. Eu já vim e rocei aqui dentro e ali, né? Aqui também, ó, já rocei aquela abóbora que tava lá, ó, já limpou ali. Então agora, aí agora na parte da manhã eu arranquei toda aquela cerca que tinha aqui, né? Eu mantive daqui pra lá, ó. Dali, ó. Dali em diante, porque daí ele tem a caixa d'água também. Aí eu deixei ela. Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou começar a rastelar essa parte da grama aqui. É, tô precisando de grama pros ninhos, precisando de grama pras árvores, pra fazer o coroamento ali. Mas vamos dividindo um pouquinho cada um. Eu vou guardar essas madeiras aqui. É, para daqui um pouco começar a cortar a grama. Daí falta eu cortar lá na frente e aqui do lado só. Falta pouco. Então mais uma meia hora de grama ali eu termino. Beleza? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 palanquinhos de eucalipto. Dá pra mim usar ali já no galinheiro. E tem a tela também. Tirei os arame. Então fui tentando reaproveitar o máximo aí. Beleza? Então vamos lá. Isso aí, galera. Ó, terminei de rastelar ali. Tô aqui. Bela tá na lama lá já. Dá tchau, Bela. Joyce. Tamo aqui. Quase caiu. Tamo aqui agora. Já você vai mexer nos canteiros de morango. Eu comprei a lona. Aí vamos fazer uns canteiros diferentes aqui. Na verdade, fazer em toda a horta. Colocar a lona e... Porque daí evita vir um mato. Fica mais úmida também. Tá? Então tô mexendo o canteiro aqui. Aí vamos começar. Então, gente, agora terminei de furar a lona, né? Agora eu vou começar a plantar as mudinhas de morango, ó. Retirei ela daquele canteiro antigo. Só colocando o dedo e apoiando ela lá dentro, ó. Acomodando ela lá dentro do furinho, que já tá plantada. Galera, eu coloquei o milho secar aqui, ó. O milho que ainda debulhou, tava um pouco úmido ainda. Aproveitar que final de semana é de sol. Deixei ele tomar um sol aí. Deixei secar aqui. Já cortei toda a grama, rastelei tudo. Agora eu vou lavar as calçadas. Aí depois do almoço eu cato os montes. Aí, ó. Cortei aqui, ó. Tava precisando. Que aqui fica o relógio de água e de luz. O rapaz da leitura não tava conseguindo ver mais. Aqui, na verdade, tem que dar mais uma rastelada ainda. Aqui ficou bastante grama, sabe? Mas tô cansado pra caramba. A grama tava muito alta. Aí quando ficar desse jeito, cansa demais. Não pode deixar crescer muito, não. Ó. Aqui, ó, a parte sem cerca ficou bem melhor. Acho que eu vou tirar essa aqui ainda. Essa aqui, ó. Esse vão aqui, ó. Vamos ver. Mais tarde. Então eu vou mexer aqui agora, Isabela. Aí, galera, o martelo onde a Bela deixou. Terminei de lavar a calçada agora. Lavamos tudo em volta da casa. Agora é só catar a grama. Mas aí depois do almoço eu cato. Dá uma olhada aqui, ó. Vim soltar as crias. Deixa eu mostrar. Olha lá, tanto de pintinho. Esse lote saiu mais desregulado. Olha o tamanhozinho daquele pescocinho pelado ali, ó. Olha o tamanho do outro. Mas tá indo. Aí esses aqui, ó. Essa semana já deu uma confusão, rapaz. Eu soltei esses aqui, ó. Mas danaram brigar, danaram fugir. Aquele ali, ó. Esse aqui, ó, maiorzão. Comeram a asa dele. Não sei o que que arrumou, machucou e ficaram bicando. Eu falei, ó, vou trancar de novo. Mas tá complicado esses bichos, hein? Tem que organizar isso. Por isso que eu quero aumentar o galinheiro. Que eu tô achando que é... Porque tá pequeno, sabe?
por eles serem caipiras. E aí, não tá... Olha onde a galinha tá botando ali. Tem ninho sobrando. E ela vai botar ali. As galinhas atrapalhadas, viu? Aí tá bom, vamos lá. Tomar um banho também, pra almoçar. Olha o pescozinho pelado, magrelinho. Isso aí, pessoal. Estamos aqui na labuta. Você veio trazer uma flor pra mim? Que cheirosa. Vai levar pra mamãe? Obrigado. Te amo, tá? Ó, estamos aqui. Começar a mexer no galinheiro. E cercar aqui. Tá aqui, ó. Pensei que eu tinha jogado, né? Vou colocar aqui, tá? Tira o dedo da boca. Que você... Começar a mexer aqui no galinheiro. E colocar as telhas. Beleza? Vamos lá. Tá terrível, hein? Mas tá indo. Colocando as telhas. Aqui praticamente já terminei essa parede principal. Agora eu subo aqui. Aqui até... Subo lá naquele pilar, ó. Descer aqui. E aí, cavar os pilares. Beleza? Cansei, hein? Fui ali, comer alguma coisa, começou a dar uma moleza. Ui, que fiquei cavando ali. Tem muita força. Mas vamos lá. Então terminei todo o cerco. Ficou reto, reto, reto. Não, mas tá bom. Ó, fechei aqui. Aqui. Tô caindo aqui, meu Deus. Aqui, ó. Aqui lá em cima na cerca, fechei tudo também. Então, sim, é que eu não comprei a tela. Fui lá para comprar hoje, mas falei, ah, eu não vou conseguir fazer. Agora falta o quê? Fixar os palanques, esticar o fio e passar a tela. Aí o que, que eu vou fazer? Amanhã cedo, eu vou. As telas que eu tirei, vou esticar ali, lá na cerca. Aí. A tela nova, eu vou esticar ela aqui. Aqui na frente, aqui e do lado. Então, eu vou... Mas daí amanhã, eu acho que eu só estico a tela. Aí segunda-feira eu furo os palanques. Durante a semana eu termino ele. Vai dar bom. Aí, ó. Vai ficar grande pra caramba. O chuchu ali, tive que cortar uns galhos. Eu encontrei uma bela de uma aranha ali. Tinha acabado de pensar comigo, falei, nossa, tá mexendo toda essa tranqueira aqui, não achei nenhum bicho, né? Rapaz, mas achei, ó, tamanho da mão, assim, ó. Ah, nem tanto, né? Da mão aqui, ó, da palma. Aí, é. Bicho é bonito, hein? Ui, vê aqui como que tá, ó. Os novos moradores, eu soltei esses pequenininhos, que ele estava machucando o outro lá, sabe? Daí, falei, ah, vocês estão machucando o outro, então você vai... Vocês vão pra fora. Aí soltei ele aqui. Ali em cima tá tudo ok. Deixa eu ver a água. A gente fez um invento aqui por causa da água. Que eu não tinha um bebedor. Que o objetivo era usar dois bebedores só, né? A brigueira aqui tá. Mas tá dando certo ali, ó. Tá pingando de pouquinho. Vocês estão comendo. Tá tudo beleza. Opa, tem mais um ovo hoje, hein? Isso que hoje deu bastante ovo, hein? Mas tá bom. Galera, vou tirar o ar da mangueira ali, que eu tenho uma sina do cano. Vocês lembram, né? Quem já viu outros vídeos aí, que eu vivo arrebentando o cano. Hoje não foi diferente. Cortei a mangueira ali. Eu já remendei. Agora só vou tirar o ar. O ar do cano, pra não, se não atrapalha, para de pingar lá, né? Olha, é isso aí. Só vou catar. Vim tirar o ar da mangueira aqui. Rapaziada, já vou dar jogar uma água aqui. Essa aqui já veio. Gosto de um banho. Tá calor ainda. Arrolou no chão. É isso aí, meu povo. Fechando mais um sabadão. Aqui, ó. A pá trouxe uma... Tem um colega meu que trabalha com a pá. Ele trouxe uma concha de terra pra mim, pra jogar aqui. Precisei cortar tudo o fio aqui, porque eu tinha pedido pra ele jogar aqui, na verdade. Aí eu falei, ah, mas até meu pai tava aqui, ele falou, não, já aproveita e joga lá. Aí só tirei o fio ali, já jogou aqui, agora é só dar uma acertadinha.
Eu quero dizer, 90% tá pronto. Galera, então, ó, terminamos o cerco aqui, né? Aqui do novo galinheiro. Amanhã cedo, vamos ver se eu mexo alguma coisa, se não eu mexo durante a semana. Deixa mais semana. E aí não fizemos mais nada. Brinquei com a Isabela, fizemos um escorrega na lona ali com água e sabão. Bom dia, tudo certo, galera? Tô aqui tratando da bicharada. Terminei de tratar das galinhas ali, vou tratar dos porcos aqui agora. E só vou dar uma organizada no quintal. Recolhi um pouco. Eu pudei ali uma flor ontem, tem que catar mais um pouquinho de galho, né? E aí dá uma organizada só e chega. Aí tomar um banho e descansar. Beleza? Mas vamos falando. Vamos na sequência aí, eu vou mostrando. Beleza? Mostra aqui. E o que, que você vai fazer pra ela vir me pegar? Mas como que você vai chamar ela? Ô pai. Oi. O que você faz aqui? Aqui a pá colocou terra, ó. Por quê? Pra tampar o buraco. Você vai esperar a mamãe? A máquina derrubou uns pés de milho ali, ó. Já joguei aqui. Já estão comendo. O ninho eu vou ter que deixar pra mexer mais tarde, porque a grama tá meio verde ainda e molhada. Elas vão ciscar muito, então a gente esperar. Estão comendo aqui também, ó. Dei uma organizada aqui. Aí durante a semana eu mexo mais. Aqui recolhi as coisas e tal. Vou ter que mexer no fio aqui. Eu tive que cortar pra máquina passar. Mas acho que vou segurar até amanhã. Aí eu compro o fio e já faço o que eu quero fazer. Já fica melhor. Aqui eu não vou mexer nada. Tem aquela bagunça ali, mas eu vou deixar. Agora eu vou pegar ali. Joga uma água nas calçadas. E depois organizo ali a parte de baixo. Aí acabou. Beleza? Vamos que vamos. Isso aí, galerinha. Domingou. Tá vindo um tempo de chuva ali, ó. Acabei de recolher o milho. Coloquei dentro da caixa d'água ali, que já tava seco. E agora eu tô só firmando um pouco esses palanques aqui, que eu furei hoje de manhã, ó. Não coloquei a tela. Mas eu já finquei eles, tá? Então agora só vou dar uma chegada nele, porque se vir chuva, pelo menos o buraco enche de terra, mas a parte de baixo já tá firme. Aí fica mais reforçado, beleza? Vou coxar aqui que a chuva tá vindo, mas vamos falando. Esse aqui tá trovejando pra caramba. Eu vou pra dentro tomar um banho também. Suei bastante aqui. Aí acho que hoje encerra por aqui. Mas deixa mais pro final do dia. Nos despedimos, beleza? Vamos que vamos. Chegou bastante, meu pai chegou. Eu tava também virando o tempo, falei, ah, vai tomar um banho. Beleza, tamo aqui, ó. Bicharada. Todo mundo ciscando, daqui um pouco já vai dormir. Encerrando aí. Amanhã cedo eu vou só terminar de catar ali uns pedaços de galho que eu cortei. Tratar dos bichos, não vamos fazer muita coisa não. Pra descansar um pouco, senão cansa muito. Mexer nesses ninhos, amanhã cedo eu tenho que mexer também. Tá? Então é isso, vamos lá. Não vou encerrar por aqui, mas amanhã tem mais um pouquinho. Vamos conversando, beleza? Isso aí, galerinha. Fechando mais um final de semana no nosso recanto. A bicharada tudo. Se preparando para ir comer. Para ir comer não, para ir dormir, né? Olha lá, coloquei palha nos ninhos aqui hoje à tarde. Peguei lá a grama. Coloquei ali, vamos ver se começa a botar agora. Estão botando no chão em vez de botar no ninho. Ninho tem demais, né? Fui ali pegar uma vagem, ó. Peguei de um pé só. Tem que pegar dos outros. Fazer uma saladinha agora à noite. Mais light. Beleza? Pessoal, então é isso aí. Mais um final de semana aí no nosso recanto, tá? É bastante atividade. Ontem mesmo, nossa, eu cansei demais. Não mostrei muita coisa porque é corte de grama, rastelar, isso aí a gente já viu várias vezes e vai ver ainda. Falei, ah, não vou filmar não. Mas cansei bastante. É, ontem mesmo, nossa, fui dormir acabado. Mas já deu pra descansar, hoje já não forcei muito. Então deu pra descansar bem. Galinhada, ó, tudo aqui preparando pra ir dormir também. Já tratei dos porcos. Então, bastante coisa que foi feita. E fica aí. Próxima
próxima semana, próximo final de semana, a gente volta com mais atividade. Durante a semana eu vou ver se eu consigo mexer no galinheiro. Eu vou mostrando para vocês também, tá? Então, para não pesar muito de uma vez só, tá bom? Pessoal, então é isso. Fiquem com Deus, uma ótima semana. Qualquer novidade, chamo vocês aí pra gente ir conversando. E vou gravando aí os picados aí também durante a semana pra gente ir vendo a evolução. A gente tá com 5 meses de canal. Aí comecei a olhar os vídeos, é gostoso, que daí você vê a evolução, como era. E aí eu vou começar a preparar um vídeo também de quando a gente mudou. Desde quando a gente mudou até agora, o que que mudou. Pra vocês verem como era e tudo mais, tá? Mas é isso aí. Fiquem com Deus, ótima semana a todos. Curte, compartilha, encaminha aí pra família, pros amigos, que isso ajuda a gente cada vez mais. Graças a Deus, o número de seguidores está aumentando no canal, toda semana vem novos seguidores, isso é importante, visualização. Então o objetivo é esse, mostrar para vocês, pra gente cada vez mais ter vontade de estar gravando. Beleza? Fiquem com Deus então, tudo de bom.